Ya va, venga. Durante escolhas compartilhadas, escolha um campeão que deseja levar sua pequena lenda até ele. Pronuncia, é o Ozia. Ozia, Ozia, Ozia. Estranho. Ozia parece bonito. Não, não é aqui. Não, United. Eu quero fazer luz, velho. Ainda quero fazer essa vida. É luz, mas eu tenho. Cadê eu? Tá, peguei. Ah, devia ter pegado outro coisa, velho. E senhor Cauê, como é que você está hoje? Um belo dia de verão. E aí, Cauê, fala alguma coisa? Peraí, eu acho que a música tá alta, né? Tá escutando? Tô. Ah, tá. Eu tava falando sozinho, sério. Tá falando sozinho. Não, eu tava te ouvindo. Will go. Qual o buff de. Mano, esse buff é o pior, velho. É o buff bosta esse. Eu gosto. Gosto não, é só 30 de vida. Uau, 30 de vida vai mudar muito na vida do meu campeão. Preconceito com buff, velho. Deve temer a mim. O que pretende fazer isso? Ainda não sei. Ah, velho, eu quero muito fechar minha comp de luz, velho. Eu quero Kindred. Verdade, verdade. Acabei de lembrar, ainda bem que você falou. A Lux, ela conta como dois do elemento que ela tá. Então você. Chega! Cauê, tá ouvindo? Tô ouvindo. A Lux, ela conta como dois no elemento que ela tá. Então, ela conta como dois? Então você só precisa transformar um. Em luz. Mentira que ela conta como dois. Eu descobri isso ontem, velho, vendo o vídeo do Judith. Como? Mas é difícil encontrar uma Lux luz, mas ela conta como dois. É, mas cara. Conta como dois. Meu amigo, gostei, é bom saber disso. O difícil é achar Lux, mas eu vou tentar. Credo, queria mais um Berserker, velho. Protebook. Não, precisava de dois. Oh, droga. Um vigia, pelo menos, só pra eu ter algum buff. Fácil fazer que o salto em direção ao inimigo mais próximo. Quando o Berserker ataca, ele tem 40% de chance de atingir todas as unidades em cone em sua direção. Ah, por isso! Aquele dano em cone é o buff do Berserker. Não, eu não sabia. Eu pensava que era a Hydra. Então, e eu ficava. Parece a Hydra raivosa. Caramba, que porno, velho. Buff chato, velho. Né?
Nada de bom, nada de bom, nada de bom, nada de bom, nada de bom. Nada de bom, nada de bom, nada de bom, nada de bom. Hora de dar as caras. Ah, eu queria rodar só pra ver se vinha um Renek 2, velho. Tô com o Renek aqui. Eu quero é um Jack 2. As trevas, Ah, o cara já tá com 4, o bicho tá ali a 2, velho. Que nojo. Cara, tem um Runan e ainda tem um Jack 2. Beleza, não, beleza. Ô, oh, desgraça. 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 Mata pelo menos o Jack, o Runan. É. Quanto? Tem risada, Carlos. Tu viu que eu tô em live, né? Tá em live? Eu percebi, percebi. Tu falou que tu mandou um áudio no WhatsApp. Eu quero chamar o Fausto, ele que tem que participar, ele quer o Thiago. Fausto, o Fausto é gostoso. Pô, ele podia comprar um micro. Podia comprar o quê? Hã? Wilcox. Pô, mano, Vladimir regenera muito bem. Moral. É que horror, velho, credo. Tô contando um Vlad 2 aqui. Bem, perdi um Vlad e um Evern 2. Enquanto eu tenho só um Evern 2 aqui. Eu não tenho nada level 2, tenho nada. Mas eu posso sentir muito mais, tô louco. Oh yeah, baby. Oh yeah, oh no, oh no, oh yeah. Oh yeah, oh no. Oh no, no, we can. Oh. Ah, os caras ficam em primeiro porque não gasta nada, velho. Mas também eu tô com uma composição que não é pra early game. Mais um Vlad 2, uma Symmetra 2. Uma Diana 2, velho. Puta que pariu. É o primeiro, eu acho. Não, o terceiro, tá com 100 de vida. Nossa, não tem muito problema, mas não, na moral. Olha isso. Eu peguei o mundo vai se durar bastante. Nossa, você já tem um mundo? Tá, level 1. Ah, velho, eu precisava de Berserker. Eu vou ficar com ele por enquanto, eu quero fazer isso. Anyway, Cauê. Ai, Carlos, para de criticar. Anyway, velho. Ah, vai catar coco, moleque. Não tem coqueiro aqui perto. Espatula, não. Eu vou pegar espatula. Não tem. Eu vou ficar na vontade. Ó, vem, olha o item dela. Será aquilo ali, ó. Aquela gostosa. Tá gostosura aqui de mulher. Essa mulher é muito gostosa. Vem. Isso aí é mulher ou é? Eu acho que isso aí não tem sexo não, velho, ó. É, a ovelha pra mim é uma fêmea. E o lobo pra mim é uma. Pra mim. Ah, verdade. Cadê qual é? Perdi ele. Ah, tá ali em cima. Não, quero guardar essa mãozinha pra fazer duas mãozinhas, velho. Comprei uma Vayne. Não, Carlos, tá de sacanagem com minha Vayne. Agora tá onde? Oxi, a cara foi pro centro. Meu Deus, eu tenho nada level 2, mano, que horror. Tá bom, tá Bruno, pra você? Oi? É bem? É. Mas por que a senhora comprou? Eles me iam fazer blusa. Ah, eu não vou dar dinheiro. Vai enrolar do jeito que. Não dou. Vai enrolar do jeito que enrolar do caô. Mas eu vi um molde, ficou tão bonitinho a blusa. É, filho, vou fazer.
Ah, matou um, pelo menos. Não é todo mundo que rola. Vou com blusa qualquer mesmo. O quê? Vou com blusa qualquer mesmo. Você vai com essa daí? Ah, mó paia. Paia, caralho. Vou dar dinheiro pra que se enrolar? Ó, seu saco do colégio. Ó, minha roupa da festa. Da tua, superaço. Ó. É assim. Ó, macacão, pantalona, ó. Ele não liga não, ele. Ó. Não quero isso. Ui, primeiro que eu ganho. Medo do último. Eu acabarei com isso. Ai. Ah, ele é o escapa. Cadê? Não, nada, viado. Tá bom? Tá, né? Pode... Né? Ei! Ah! Investe. Ó! Oh. Ó, oh, Cauê! Tá botando por outro. Vou vender. Não vai botando por outro, não? Eu boto um e vou vender. Ele tá aqui, ó. Ó, mano, pra te vestir um dia. Pode ter sido dois. Eu achei que era Nico que ia vir. Falta de malha, até que é bom. Ô gata. Eu a. Aquele que eu panava é tão bom. Ah? Ok. Aquele que eu panava é tão bom. E você mostra a solução do problema. É não? Uhum. Sai, menino, sai. O macacão é bonito, Cauê, ó. E aí, descachei feio? Ó, o macacão. Eu vi, moço. Só que eu vou só ver. Ei, moço. Ei, por quê? Vou mandar pra rádio, vou muito baixo. Ah, também quer roupa nova? Tem. Ela. Ó, vou ter que ir pra rádio, porque eu tô muito baixo, ó. Tô único de 70. É, tem que mandar uma coisa aí. Vou pegar minha barra, né? Ih, cadê a trabalha na casa? As trevas devem ter medo. A calça tá boa, né, Brasil? Tá. Será que eu ganho isso? Ah, tem que jogar a lanterna. Tá no dia, viu? Jogou a lanterna. Tá. Jogou. Que mentira. Ganhou, ganhou. Ganhei, ganhou. Ganhei. E essa redenção aí pro Renek? Ué, salvou ele. E eu troto. Troto de nada. Viu? Oi? Nossa, vi um Olaf, velho. Um pouco de diversão. Dá pra você. Eu não tinha dinheiro passado pra comprar minha roupa, a tua calça. Nem do mês passado que eu guardei. O dinheiro que o carro me deu sobrou, eu guardei. Tinha que comprar essas coisas. Oi. Ah, opa. Ah, vai pular todo mundo no mundo, velho. Oi, pior que não. Ah, olha aqui. O Jack, mano. Aqui. Nossa, cai redenção. Cai logo, por favor. Glória. Quem vai? Você quer brinco? Né? Esse brinco é estranho. Vai combinar com brinco. Achei ele muito. Ele causa um querinha? Vai combinar. Mas acho que não vai combinar muito não isso aqui. Vai. Ai, vou pra mais uma vez.
Tô 6. É, Vida. Bota pra dentro, não. Vou ficar perdendo, mas tem nada não. Deixa eu ver que eu. Eu consegui ganhar do C. Ah, tô contra o segundo, tá. Velho. Caralho, o moleque já tem um Vlad 3, mano. Segundo? É. Ah, finaliza. Nossa, perdi 100%, velho. Credo, que horror. A mapa de uma mulher, parece que a gente vai, ela tem ganho pra falar. Nossa. É assim que se cria vergonha. Eu quero só o Pavo. Já vai começar. Ah, é muito bonitinha, ela parece uma meninazinha. Pam, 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 pam. Esse Olaf. Eu quero muito esse Olaf, por favor, deixa, deixa. Pega agora, pera, pega. Peguei. Ah, velho, olha o item do Olaf, mano. Ele tá fazendo Berserker? Desgraçado, não, tá fazendo Berserker, velho. Ah, ele tem mano, quatro. Tem três. E um deles é o Olaf. Desgraçado, velho. Ela tem aqui uma bola dessa com 10 reais? 10 reais? E é quanto uma bola dessa? Ó, comprei. Ah, mas bonitinho esses daqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 40. Olha só, 3, mais 3, deve ser. Por 40 reais, ó. Eu vendendo para, por 8 reais. Mas é muito, né? Não? 8 vezes 10. 80. Olha aí, ó. É? Vou já encher. Mano, tá difícil, ó, tá difícil. Cauê, Cauê. Cauê, olha pra mim, olha pra mim, olha pra mim, rápido, rápido. O maluco transformou o Maokai em mago. Maokai, hein, ué? Maokai não usa mana e nem tem habilidade. Pois é. Vem pro mundo! Ah, você tá comprando também? Ah, velho, não vem nada que eu quero, mano. Será que é esse mundo, Cauê? Não tem nada que eu quero. É? Ah, não, acho de mim também. Tá muito lindo. Ai, não vem nada que eu quero. Oi? Ah, não, essa não. Ah, é o último, é o primeiro. Ah, último, e o primeiro, com Vlad Level 3. Idiota que tá fazendo Berserker, velho. Moleque do cão, velho. Ah, ele vai ganhar de mim, sério? Roda, roda, roda. Roda, homem. Isso, rodou. O homem rodou. Ó, oh, tá tenso aqui, cruz, hein, velho. O que eu tô fazendo? Era muito pego o Yark, tá vendo? Esmaga. Agora bora ter lá. Agora o que ele tá dando isso, garoto? Mundo. Esmaga. Tá me fazendo Kindred? Eu acho que tem, eu vi alguém. Ah, falando. Por isso o cara tá fazendo um luz, filho da puta, mano. O cara é ridículo. É o penúltimo. Ah, ele vai morrer, mano. Ele vai morrer muito. Corno, não tem o que fazer. Acho que já tá lá, viu? Já? Caramba. Veio o item dourado. Ah, não é muito bom, não é nada bom. Nada bom, nada bom, nada bom. O filho é um Jack, agora. Nel, cala a boca, Nel. O
Cala a boca aqui, cara. Tá tirando? Respeita minha cachorra. Cachorra? É, minha cachorra, deixa ela. Não tinha falado isso daqui, velho. Olá, eu não sei como é que ele luta. Ai, tinha um pado. Mano, falta um, velho. Falta o... Esqueci o nome do maluco. O Sion. Oxe, Romero, tá aqui. Eu não posso vender nada. Olha o mundo level 2. Tancando ali, geral. Olha o mundo, tio. O mundo é broke. Eu vou ganhar do segundo. Ainda bem que eu perdi para level 2. Mentira. Eu vi, velho. Ah, é, nenhum. Saiam. Glória a Deus. Saiam. Opa, vem em 3, hein? Notei. Ah, eu preciso de. O que eu ia colocar nele mesmo, velho? Ah. Era. Guinzo Sedenta. Ah, estática até que não é uma ideia. Tô contra o cara que tá fazendo luz. Ah, bate nele, cara. Ele é muito troll. Que não presta por mim. Será que eu ganho? Tem, ganha sim. Tem confiante. Meu Deus, o Vigor todo aqui. Perdi também. O cara tá fazendo mais. Perdi. Ai, desgraçado. Graças a minha streak da win streak da hora, velho. Vem pro mundo. Tua vida é minha. Que vizinho de sedenta, velho. Eu tenho GPC. E aí a pergunta, eu pego um bastão pra fazer Guinzo ou capa Megatron pra fazer sedento? Credo, o cara tá 7. Cura, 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 cara. O cara tá fazendo minha comp, cara. Tá contra ele? Gira, gira! Morri. Ah, velho. Morri. Vou sair. Vai sair? Oh. Vai outro. Não, pera, espera eu acabar. Ah, velho, sacanagem. Ninguém faz isso, que filho da mãe tá caindo. Olha a vontade que tá, meu velho. Tarararam, tarararam, tarararam. Preciso de uma dança. Eu preciso de Olaf 2. Tem alguém que tava fazendo, né? Não, esse daqui não. Cadê o cara? Esse daqui, velho. Nossa, Olaf 2 de sedenta, velho. Precisava do mesmo jeitinho, mesmo jeito. Aí, tô contra o primeiro. Cadê esse aí? Ele saiu? Ah, saiu, velho. Anyway, qual é, velho? Um exercício de drenagem.
Droga, não vem uma mãozinha, velho. NKW, velho. Esse maluco desgraçado, velho, olha isso. Perdi, droga. Glacial Berserker, velho. Ai, quero muito que venha uma capa Megatron, velho, nesse round. Droga, passei um bicho que eu queria. Vem pro mundo! Eu vou gastar tudo isso daqui, velho. Só quero que venha uma capa Megatron. Se vier uma capa Megatron, humilde. E eu tenho que posicionar melhor. Capa Megatron. Nossa. Isso aqui. Isso aqui. E arrumar aqui. Só pra eu ter alguma coisa mais tanque. Luz, deserto, montanha. Aí, Olaf. Meu Deus, velho, olha isso, mano. Tô sendo varrido. Eu morri? Morri. Mentira, velho. Anyway, velho, tá louco. Ah, velho, é isso. Alteração de mecânica de jogo. Peraí, a mesma música vai ficar tocando toda hora? Pior que era, ó. Ah, mano, NKW, velho, ó. Eu vou Maran também, então. Pera aí. Espera aí só um minuto. Deu errado. MS. Ah. Jinx, melhor ainda. Não.
Opa. Não, vou trocar com ninguém não. Abraço. Tem Shaya. Ah não, mas eu vou ir de Jinx. Não, cara, tem queridinho. Tan, tan, taran, tan, tan. Já volto. Voltei. Ah, mano, Zed, velho. Credo. Dá até medo. Olha essa runa. Ah, tá. É a Chai de Conquistador, velho. E esse daqui também. Ah tá, essa agora tá trocando as músicas, aí sim. Tá louco, não começa, velho. We'll be right back.
Aê. Eu protejo este lugar temendo a volta dos observadores. Agora que eu percebi que tem carne do outro lado, velho. Ah, olha esse Ivy, velho. Sivir. Droga. Uma menos é foda, velho. Matei. Droga, tem mano. Voltou pelo menos. Ele dá de um biscoito. Nice, véi. Pera aí, quando ele também não entra, destruído pra Shaya, velho, que horror. Tá, até que eu tô jogando bem. Ah, Steve voltou. Que isso, velho? Ah, isso aí pelo menos. Opa. Meu Deus, gente. Que é isso, velho? Meu Deus, esse moleque jogando LOL, velho. Alguns 10 segundos pra mim é o ult, velho. Espera aí, eu vou tentar acertar alguém lá. Tô me esforçando tanto pra tentar conseguir.
Matei. Men, morreu. Ah, pegou. Droga. Ah, né. Tava precisando de item também. Ah, o cara tá de pôr em choque, velho. Errou, tá. Você não morreu. Não consegui morrer? Como é que salvo? Ai, velho, fome de kill demais deles, ó. Opa! Gatinho, eu demais, velho. Ai, velho, Shaya do céu, Shaya. Droga, não pegou. Levar isso daqui rápido, não sei se a partida do Cauê acabou. Todo mundo lá tá full vida, velho. Mano, olha isso, velho. Sedenta. Olha os dois. Meu Deus, olha esse master, velho. Thank you.
Matei? Nossa, velho. Mano, que crimes, velho, os caras jogando. Ai, Master, Master. Credo, velho. Olha pra mim. Pandemônio com propósito. Matei. Mano, olha esse Master, velho, achando que é Deus. Deixou um hit, velho. Vamos ver se eu mato. Ah, droga. Aí ele ia pegar em mim. Meu Deus, gente, sai daí. Mano, os caras estão trolando, velho, só pode. Matei. Ai, velho, leva isso daqui logo. A menina nasceu, velho. Sai, velho. Meio pisou. Pegou no Master. Filha da... Em frente, ah, para que lhe dê glória. Meu Deus, Master, meu Deus, velho. O cara acha que é Deus, mano. Ih, errei. Ai, meu Deus do céu, velho. Tá louco. Olha os itens, velho. Olha os itens da caixa. Da Shaya, quer dizer. Credo, velho. 6-12. Esqueci de ler meu manual de guardiã. Ah, velho, o Cauê devia estar aqui, mano. Meu Deus.
SS, tem como não, tem como não. Meu Deus, é que master ruim, mano. Criminoso, velho, crime. Jesus. Ai, que crime, velho. Chegou o negócio. Opa. Peraí, deu algum erro no YouTube. Ah, o rato. Ele começou outra, velho. Espera aí. É, eu acho que vou encerrar a live. Uma live curtinha, só porque eu fiquei sem vídeo hoje. Eu vou ver o que, que eu gravo pra postar amanhã. Então é isso, espero que tenham gostado. A gente se vê na próxima live ou vídeo. Falou.